Olá, você que vem acompanhando o primeiro Festival de Música Instrumental Mansueto Barbosa, FIME, realizado pela Casa de Vovó Dedé e pela Secretaria Especial da Cultura do Ministério do Turismo. Lhe convido a conhecer o que estamos preparando para os meses de novembro e dezembro do festival. São diversas atrações nacionais e internacionais que chegam abrilhantando as ações do FIME. O aclamado violonista americano Thomas Patterson participará do festival realizando um workshop sobre técnica violonística. Conheça um pouco desse grande mestre. Thomas Patterson dirige há quase 4 décadas o programa de violão na Universidade do Arizona, Programa de Estudos de Violão Bolton, pelo qual recebeu reconhecimento internacional. Seus alunos ganharam inúmeros prêmios em competições internacionais, incluindo a Fundação de Violões da América, Tárrega, Andrea Segovia, Montreal, entre várias outras. Seus ex-alunos hoje são professores em universidade na Colômbia, Filipinas, Canadá, Porto Rico, Nova Zelândia, Brasil e Estados Unidos. Patterson recebeu numerosos prêmios, incluindo bolsas das fundações Tinker e Kellogg. Através do suporte da Fundação Tinker, tocou em diversos países da América do Sul, onde estudou com os maestros Abel Carlevaro, Uruguai, e Antônio Lauro, Venezuela. E tem muito mais. O FIME receberá também o violoncelista Fábio Presgrave, um dos mais conceituados instrumentistas do país, que além de um workshop, fará um recital ao lado do violonista Sérgio Farias. Participará ainda como jurado da final da 8ª edição do concurso de música Jovens Talentos Troféu Mansueto Barbosa. Fábio Sorém Presgrave é bacharel e mestre pela renomada Julia School of Music em Nova York. Atuou como solista de orquestras como Qatar Filarmônica, Orquestra de Rosário, Argentina, Orquestra Sinfônica Brasileira, Paraná, Minas, Bahia, entre outras. Ministrou masterclasses em instituições como Sibelius Academy, Helsinki, Royal Academy of Music, Dinamarca, Conservatório de Oviedo, Espanha, Conservatório de Frosinone, Itália, entre muitos outros. Recebeu seu doutorado pela Universidade Estadual de Campinas, Unicamp, e atuou como coautor do livro Violoncelo 21, Estudo para Aprender a Tocar e Gostar de Música Contemporânea, e coordenador do livro Ensaio sobre a Música do Século 20 e 21, Composição, Performance e Projetos Colaborativos. É vice-diretor da Escola de Música da Universidade Federal do Rio Grande do Norte e professor colaborador dos programas de pós-graduação em Música da Universidade de São Paulo e Universidade Federal do Rio de Janeiro. O que dizer de Sérgio Farias? Compositor, arranjador, violonista e produtor musical. Sérgio Farias é formado em Educação Artística, com habilitação em Música pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Tem especialização em Composição de Música de Filme pela Escola Normal de Paris, Alfredo Cortot, e Análise Musical Superior pela ENMD, na França. Lançou 3 CDs autorais de gênero instrumental e MPB. Compôs uma sinfonia intitulada No Tempo das Árvores, além de diversas peças para música de câmara. É parceiro de Hermínio Belo de Carvalho, Mauro Aguiar, Miltinho do MPB4, Cristina Saraiva, João Salinas e a artista francesa do Monte Belo, sua parceira mais constante com quem vem colaborando estreitamente desde 2003. Foi diretor do Instituto de Música Valdemar de Almeida e do Centro Norte Rio Grandense de Artes, SENA.
atualmente assessora a CODESC, Coordenadoria de Desenvolvimento Escolar do Rio Grande do Norte, e realiza projetos fonográficos e de vídeos através do seu estúdio Riverio, situado em Natal. E o FIME não para por aqui. Tem muito mais atrações nesse festival que já começa grande e com certeza fará história. Teremos também a pianista Silvia Tereza, renomada internacionalmente. Silvia estará conosco na casa de Vovó Dedé, onde realizará uma palestra. Participará como jurada da final da 8ª edição do concurso de música Jovens Talentos Troféu Mansueto Barbosa. E ainda fará um belíssimo recital, brindando com sua arte a todos que acompanham as ações do FIME. Silvia Tereza é natural do Rio de Janeiro. Possui em seu currículo uma vasta experiência como solista e camerista, tendo estudado com renomados nomes do cenário mundial. Logrou atingir desde cedo um notável grau de maturidade pianística. Mestres como Maria da Penha, Miriam Dalsberg, Bela Davidovich, Alan Weiss e Maria João Pires, de quem foi professora assistente na Chapela Musicale Rainha Elizabeth na Bélgica, entre os anos de 2012 e 2016, lhe proporcionaram a cultura pianística que lhe permitiu despontar no cenário internacional. Já se apresentou em importantes salas de quase todos os continentes, tendo atuado como solista de importantes orquestras. Foi premiada na edição Marta Aguirris do Concurso Internacional de Piano de Vigo, na Espanha, em 2019, que teve Marta Aguirris, Nelson Freire, Tamás Vassari e Sérgio Tempo no júri. E em 2004, foi vencedora do Concurso Nelson Freire, realizado no Rio de Janeiro. Em 2021, foi convidada para se tornar professora na conceituada Universidade Lucas School of Arts, na Bélgica, membro da CUL Leuven Association. Veja o que o mestre Nelson Freire falou de Silvia. Dona de um raro pianismo, extremamente entusiasta, séria e possuidora de um temperamento muito singular. E tem mais, o FIME receberá o flautista Ivo Schin e o violonista Eugênio Lima, que formarão um duo para mais um recital instrumental incrível. O flautista Ivo Dai Seong Shin iniciou seus estudos musicais na Escola de Música na Universidade Federal do Rio Grande do Norte, aos 6 anos de idade. Estudou violoncelo com os professores Ailson Saraiva, na Casa Talento, e Faisal Hussein, na Escola de Música da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Ivo teve suas primeiras aulas de flauta transversal com sua tia Regina Lima de Souza, ex-professora de flauta da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, e estudou no curso técnico em música habilitação de flauta transversal. Aos 18 anos, ingressou no curso em bacharelado em música pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Em 2016, Ivo recebeu uma bolsa para fazer o mestrado na Universidade do Arizona, onde se graduou. Hoje, cursa o doutorado sob orientação do professor Dr. Brian Luce. Nessa mesma universidade, atuou como professor assistente de flauta transversal e outros cursos de educação geral em música. Ivo Schin é ganhador de várias competições, como os concursos Jovens Solistas da Arizona Flute Society, Flute Society of Washington, e foi selecionado às quartas de final da prestigiosa competição internacional da National Flute Association. Eugênio Lima é um premiadíssimo violinista. Foi primeiro lugar no concurso de jovens solistas de câmara no 10º Festival de Música de Londrina, Paraná, 1990. Primeiro lugar no concurso de violão Souza Lima, São Paulo, 1992. E terceiro lugar no concurso nacional Vila Lobos, Vitória, Espírito Santo, 1992. Participou do 4º Festival de Música Brasileira em Sanary, França, 2000, como solista e camerista. Foi membro da banca examinadora do 1º concurso de violão da Universidade Cantareira, São Paulo, 2006, do Ralph Steve Competition e do 8º anual William Wolf Award Recital da Universidade do Arizona, Tucson, Estados Unidos, 2002 e 2008. É graduado em Educação Artística pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, 1983. Mestre em Música pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, 2007. E doutor em Música pela Universidade Federal da Bahia, 1983. Eugênio Lima é educador e professor da Escola de Música da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, desde 1984.
Atualmente, coordena 3 projetos de extensão: Tertúlia Musical, Camerata de Violões e a Orquestra Inclusiva de Violões da EMUFRN, que faz parte do projeto Esperança Viva, onde tem a participação de alunos com deficiência visual. E você pensa que parou por aí? Olha quem também estará no filme. O violoncelista italiano Pierluigi Ruggiero estudou no Conservatório de L'Aquila, Itália. Em Roma, formou-se sob orientação de George Schultz. Em 2001, foi o único italiano a vencer a bolsa para estudar na Academia Liszt de Violoncelo da Universidade de Budapeste. Se apresentou nas mais importantes salas de concerto pelo mundo. Gravou para Bon Giovanni, RAI, Rádio Vaticana, Ungaroton, Rádio Nacional Belga, Húngaro Rádio Nacional, Nippon SBS e Rádio Nacional Grego. Como solista, teve a oportunidade de tocar com a Orquestra Sinfônica do Niš, Sérvia, Orquestra Sinfônica de Miskolc, Orquestra de Câmara de Budapeste, Orquestra Sinfônica do Nani e Sinfônica de Santos, Brasil. É fundador e diretor artístico da Associação Expression d'Arte e da Itália Moderne Symbol. Em 2007, foi premiado pela Fundação Musical Arte Jus, húngaro, com o Prêmio Nacional do Pro Artibus, promoção e intercâmbio cultural entre a Hungria e outros países. O jovem pianista Stefan Jatzecki foi premiado com o primeiro lugar na 4ª competição internacional Rachmaninov para jovens pianistas na Alemanha, além do prêmio de melhor interpretação da obra de Sergei Rachmaninov. O jovem pianista curitibano de apenas 17 anos, Stefan Jatzecki, vem desenvolvendo uma trajetória de destaque, muito aclamada pelo público e pela crítica. Stefan foi apontado como a grande revelação do cenário pianístico do Brasil. Aos 9 anos, fez o seu primeiro recital solo e, desde então, conquistou primeiros prêmios em vários concursos nacionais, dentre eles, 2 concursos Professora Edna Bassetti Rabbit e o prêmio de melhor intérprete de música brasileira do compositor Villa-Lobos, o concurso nacional Souza Lima e o prêmio de Oconcours. Concurso Nacional Mackenzie, Concurso Jovens Solistas da Orquestra Sinfônica de Goiânia, o Concurso de Piano Yamaha e venceu também o Concurso Prelúdio 2017 da TV Cultura, onde foi premiado com uma bolsa de estudos de 3 anos no Conservatório Franz Liszt, em Budapeste, Hungria. Em 2020, foi premiado no Concurso Internacional Cidades de Vigo, na Espanha, no qual a banca de jurados estava composta por grandes nomes da música clássica, como Marta Aguirre, Nelson Freire e Pablo Galdo. Com apenas 15 anos, foi um dos primeiros estudantes com esta idade a ser aceito no renomado Conservatório de Moscou Tchaikovsky, na classe de bacharelado em piano. O filme é mais uma realização da Casa de Vovó Dedé, desta vez extrapolando os muros da instituição, os limites de Fortaleza e do Brasil. Um festival de alcance internacional, inteiramente produzido por egressos e alunos dos cursos da casa, assim como eu. Tudo isso faz parte do filme, um presente que orgulha todos os cearenses e que só é possível graças à parceria, o carinho e o reconhecimento que recebemos de todos vocês. Então é isso, pessoal. Fiquem ligados nas redes sociais do FIME e da Casa de Vovó Dedé. Acesse o site www.fimefest.com.br e conheça tudo sobre o FIME. Até mais!